Vejo uma roda de manos, vejo a morte passar. Vejo uma roda de doidos sentados na calçada enfumaçada, sentados vendo o mundo e o tempo passar. Animais bem maquinados, maquinada a proteção popular. Fogo nas ruas do gueto, guia quebrou, a casa caiu, clique, clique. Vieram para fazer a limpeza, vieram agitar a festa, dando tapa, pá, ela mata, tá. Fim para os manos daqui, fim para os manos de lá, faz amar, pá, pá. Para uns representa uma boa e longa noite de sono, para outros o julgamento instantâneo. Olhares de sangue, eles são os donos. Ouço a sirene tocar, aponta um longo cano já. Pra, sobe 1, 2, 3 de uma só vez. O trabalho sujo foi feito, o silêncio permanece perfeito. Contra o paredão, não pode reclamar. Contra o paredão, na mira está. Quem tem grana pode se libertar. Pura máfia. Vai e vem os urubus que te manda pro azul. Porra, porra louca, bum, bum, bum. De norte, sul, fato. Desce, faroeste. Derrubam assassinos, só que entre os assassinos, os piores da espécie. Mete tiros nos filhos enquanto a família protege. Façam dessas para melhores ou piores, quem sabe. Esse é nosso ninho de cobras. Ninho de cobras. Daqui a anos serão muitos corpos no chão. Daqui a anos serão poucos justiceiros nas ruas, poucos carniceiros na lei. O povo entre os tiros nunca soube o que fazer. São Paulo está se armando, pode crer em você. Contribui para a violência, ignorância e inteligência. Quero ver, a vida tem proceder. Pois não usamos fardas, nem colete à prova de balas. Lá em cima alguém te abre os braços, lá embaixo alguém te aguarda. Mas uma velha senhora chora, chora em nova cova. Já não há mais abrigo debaixo de sua saia. E agora, como é que fica? Só rezar não adianta, desesperada ela paga para fazer justiça. A justiça das ruas contra a justiça da lei. Quem resiste mais tempo eu não sei. Competição no gatilho, gatilho na competição. Armas, balas, ação. Rajadas é a língua da revolta. Rajadas nunca trará seu filho de volta. Mas não se sabe quem está certo. Mas só um lado leva vantagem. Os que agem com impunidade, ambos estão errados. Menos um, 2, 3. Até quando essa merda vai permanecer? Esse é nosso ninho de cobras. Ninho de cobras. Esse é o tribunal de pobres, dos grupos negros e sujos, é o que ouço. Esse é o tribunal das ruas, entre cidadão, polícia e ladrão, tensão. Obriga o povo a fazer justiça com as próprias mãos. Funciona a lei do silêncio, funciona a lei do cão, aqui funciona leis. Caçadas a domicílio, caçadas a dormitório. Aqui todos são suspeitos até que provem o contrário. Queima, queima roupa logo, zoom, zoom, zoom. Brasil em exame social, 1 a 1. Veja os políticos na televisão. Então, se os poderosos são bandidos, qual exemplo à população? Que na miséria se aflita, mas não agita. Sem controle alguém grita. A culpa dele, filha da puta. Menos humano na fita. Em nossa puta metragem aconteceria tudo de novo. Nem que o país mudasse de nome, nem que o governante estivesse morto. Quando obriga um ou outro que entre no carro. Seu cretino safado. Vamos dar uma volta, só uma volta que nunca volta. 4 velas, uma prece, um abraço. Eu, você, quem será o próximo? Esse é nosso ninho de cobras. Ninho de cobras.